É, meu povo, vamos iniciar uma nova série aí no canal, no especial aí de Natal, fim de ano, talvez ano novo. Vamos saber quanto tempo a gente vai levar aí pra zerar. Clássico aí, BioShock ou BioShock aí, o primeiro jogo aí pra PC, é o primeiro mesmo. Não é o remaster que lançaram. Então, um bom que eu tô podendo usar o meu controle de PC, ele é igual do Xbox. Aqui dá pra ver que tem um continuar, que eu fiz uns testes aí. Tô jogando aqui em modo God, então não pergunte porque eu não tô perdendo energia, porque eu sou God agora. E como dá pra ver, o jogo tá traduzido aí, então vamos jogar ele aí. Não vou precisar tá traduzindo o que eles falam, também não vou falar pra, no meio quando eles estiverem falando pra não atrapalhar. E vamos aí começar aí um novo jogo, BioShock, então vamos lá. Deixa eu ver. Ah! Aí. Ajuste controle, deslizante de brilho até o giz do quadro seja visível. Sobre o fundo. Ah, aqui já tá certo. Ali ó, dá pra ver ó. Você não deveria ter vindo. Escolha a dificuldade. É fácil, você é novo em jogos de tiro. Médio, você já jogou jogos de tiro. Difícil, você já jogou um monte de jogos de tiro. Como é minha primeira vez jogando aí o BioShock, eu vou jogar no médio. Por que as crianças demoram tanto para crescer? Comem, bebem como porco sem dar nada em troca. Deve encontrar um modo de acelerar o processo, Dr. Sushong. Aqui a única coisa é que o. Se essa tela de loading dele aqui, ele é meio um pouco demorado. Eu não sei se eu tenho que apertar algum botão depois que ele carrega. They told me, son, you're special. You were born to do great things. You know what? They were right. BioShock. Então, uma coisa interessante, como eu provavelmente não vou jogar aqui, porque eu não tenho capacidade para emular um Xbox. A Elizabeth do BioShock Infinity, ela que derruba o avião do carinha aqui. Porque era pro Jack vir pra esse lugar. Mas é assim, ela derruba o avião dele numa DLC do BioShock Infinity. Agora eu que tô controlando. Eu tenho que ir pro farol, senão o fogo me pega e já. Eu não sei por que ele fica virando pra esquerda. Eu tô apontando pra cima e tem que ficar virando, senão o lesado começa a virar pra esquerda. Agora você quer ir pra direita, pô?
Pior que eu acho que eu vou ter que ajustar o meu controle, ele tá virando sozinho. Eu quero jogar com controle, cara. Nossa, agora é esquisito. Eu não entendo por que que ele tá. Tá vendo? Ele tá balançando sozinho. Só que eu tô parado, eu não tô mexendo. Eu vou pra direita, pra esquerda. Com a alavanca da direita eu mexo o controle para esquerda, para os lados, para cima, para baixo. Mas eu não sei por que que ele tá fazendo esse. Nem deuses e reis, apenas homens. Acho que é o que tá escrito na porta. Toda vez que eu apontar para um canto. Ah, tipo, eu não entendo por que que ele tá com Parkinson. Porque eu acho que é mais coisa do meu controle mesmo, porque se eu jogar com teclado, só que é muito botão com mouse e teclado, eu fico muito confuso. Eu acho que eu prefiro assim, depois eu dou um ajuste no. Nem deuses ou reis, apenas homens. Vou tentar dar uma olhada por que que tá balançando assim, talvez seja alguma coisa. Toda vez que eu tentar olhar pra alguma coisa que tiver escrito em inglês, eles vão meter a legenda na frente. Então eu não preciso estar lendo. Ali tá o. É alguma coisa Ryan, o nome dele. Ah, é. Aqui. Em que país há um lugar pra gente como eu? Ah, Andrew Ryan é o nome dele. É o cara que criou o lugar pra onde a gente tá indo. Deixa eu dar só uma olhada no meu controle aqui. Um homem constrói, um parasita exige sua parte. É o que tá escrito ali. Vai ficar um pouquinho estranho mesmo. É o meu controle mesmo. Eu não sei o que tá dando problema com o eixo Z dele. Que fica com. Parece que ele tá com Parkinson, mas eu acho que dá pra jogar. Só vou ter que ficar certas horas virando. Porque o eixo Z ele dá uma doideira que ele pega e joga com tudo pra esquerda. Mas eu não tô a fim de jogar com. Não tô a fim de jogar com. Pô, o caminho abriu atrás de mim. Olhando. Agora é interessante, essa musiquinha toca no BioShock Infinite, eu nem tinha reparado nisso. Ciência. Indústria. Agora, sinceramente, eu não sei porque eu jogo os outros jogos de emulador e não dá problema. Eu não sei porque que tá dando problema. Só que é o controle, não é o jogo. Eu fui calibrar o meu controle e não sei porque ele tá. O eixo Z tá doidão. Mas vamos entrar aí na. Pressionar o A. Pode olhar serviço de rádio. Agora vai começar uma historinha aí de Rapture. I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. Uma paródia aparecer na legenda.
Rapture. A city where the artist would not fear the censor, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, Rapture can become your city as well. É que eu posso mudar o controle também, mas acho que aí teria que ser lá na... Então, eu tô usando esse controle aqui. Bem, não é bem de Xbox, o meu é um de um PC mesmo, mas é igualzinho de Xbox. Como ele tá, a gente tá passando por um negócio, aí não dá pra salvar, mas direto dá pra salvar o jogo. Volume sem, modo legenda sem, sensibilidade do mouse 50. A taxa de atualização sim, máximo frame para pegar o qualidade visual. Não, então esse aqui eu posso alterar ele de volta pro... É porque por teclado, nossa, é muito botão, eu tava olhando, botão pra fazer isso, botão pra fazer aquilo, eu ia ficar doidão. Vou tentar jogar mais um pouco com controle, se o Parkinson não ficar enchendo o saco. Agora eu não entendi, porque o meu controle com o emulador ele não tá dando problema nenhum, mas agora quando eu fui jogar aqui o BioShock ele tá... O eixo Z dele fica doidão, tem hora que ele diminui, tem hora que ele avança, eu não sei porque ele tá fazendo isso não. Vamos ver, vamos tentar jogar normal aí. Tudo bem que ele vai ficar dando essas mexidinhas assim por causa do... Ah, tá falando da nossa queda do avião. Atlas, ele é o principal aí do da história. Ah, eles sabem que a gente tá chegando. Trocar plasmide, usar plasmide, atirar, tem que atirar com o gatilho que seria o R2. Trocar arma, tem que manter segurado para o menu. Eu vou mencionar os botões como se eu tivesse com controle de PlayStation, que eu só for mais familiarizado com PlayStation do que com Xbox. Agora, o que eu falei, o ruim é isso aí, a tela de loading, ou carregando, ele demora um pouco. Ah, tem um cara ali, parece que tem um splicer. Someone
tá tentando cortar esse. Abriu o negócio aí. Vimos que tinha um dos caras que trabalha com ele, mas ele chegou aqui e a Splicer pegou e atacou ele. Deixa eu dar nosso primeiro save aí. Então aqui vai ser novo jogo. Bem-vindo a Rapture. Por enquanto, acho que eu consegui ajeitar. O problema tá no meu botão do gatilho direito. Eu fui configurar, aí ele parou com... Não sei se eu mexer nele vai voltar a ficar daquele jeito. Acho que só... Opa! Ah, acho que se eu começar... Se ele começar a dar esse probleminha, se eu clicar no botão do gatilho direito, ele volta ao normal. É alguma coisa do meu controle mesmo, que o gatilho do... O gatilho Z, eu acho que ele tá com problema. É porque eu não quero jogar com mouse, não. Pra mim ficou muito complicado com o teclado. Mas vamos lá. Ryan, não somos propriedade do Ryan. Ah, tá aqui, pô. Não tava conseguindo enxergar. RT. Ah, é o de cima. Tentar tirar os escombros. I'm really cross when you're alone. Não dá pra avançar, o palhaço jogou um. Mas pior que acho que é por ali mesmo que a gente tem que ir, mesmo aí tendo jogado um fogo ali. Visit the Gatherer's Garden, you aren't? Smart daddies get spliced!
Peguei um item de cura. Batata frita. Eu tenho que achar... Cadê? Eu tenho que achar um lugar com plasmite. Visão do homem, a salvação de todos. O que acontece? Que o Andrew Ryan, ele tava querendo fazer um estranho... Não era com o cara ali que era pra eu ter pego primeiro as mídias? Então, se eu apertar meu gatilho da direita e segurar enquanto eu mexo a visão... Ele... O problema do negócio sai. Ah, tá aqui. Pode ficar viciado. Essas tatuagens de corrente tem a ver com o jogo. Parece que esse peixinho teve sua cabeça estourada. Tomara que ele ainda tenha um pouco de Adam. Esse aí são splices, que é igual aquela mulher. Seu viu, vamos fugir. Eles estão querendo tirar da gente esse troço que a gente aplicou. Eles têm medo do Big Dad. Look, Mr. Bubbles, it's an angel. I can see light coming from his belly. Wait a minute, he's still breathing. It's all right. I know he'll be an angel soon. O que acontece? As Little Sisters, elas removem esse troço que a gente aplicou na gente, elas removem do pessoal que tá morto. First time plasma is a real kick from a mule. But there's nothing like a fistful of lightning now, is there? Qual é T? Eu acho que seria o R1. Então, agora a gente tem um poder do raio. É pra gente usar na porta ali pra poder passar. Então o que acontece? Os splicers, eles se tornaram daquele jeito porque esse troço que a gente injetou dá poder, mas ao mesmo tempo deixa o usuário viciado. Os splicers iam tentar remover isso da gente, mesmo que matasse a gente. Só que aí apareceu o Big Dad, que é o bichão que parece um robozão, que é o garoto propaganda desse jogo, e a Little Sister, que quando alguém cheio de plasmídio morre, ela vai e remove, porque esse plasmídio ele é finito. Então meio que eles tiveram de conseguir suprir as necessidades deles. É poder remover de quem já tá morto. E aí é onde entra as Little Sisters. Por isso que ela chamou a gente de anjo, porque pra ela vê a gente brilhando. Só que como a gente tava vivo ainda, então ela não remove. É só depois do corpo morto. E o Big Dad tá lá pra proteger ela. Só que os Splicers já deu pra ver que eles são praticamente monstros, né? Mas eles morrem de medo do Big Dad, porque o bichão é feito pra...
Não, e o que é interessante, o Big Daddy ele foi criado pra fazer manutenção, e aí de repente ele virou o guarda-costas das Little Sisters. Mas tem todo como fala? Um negócio lá que é feito pra ele proteger elas. Então, o Zangado, acho que ele tem ele fez a toda a história do BioShock. Aí ele explica certinho todas essas coisas. A gente vai aprender mais pra frente no jogo. Aqui eu reparei que eu tô meio com um problema na hora do save. Às vezes o jogo pode travar. Aí se acontecer isso, eu simplesmente volto e eu paro a gravação e volto. Aí não vai dar nem pra perceber. Uhul! Então, enquanto eu não mexer na alavanca, beleza. Então, ei! Corre, corre! Pô, tem que sair daqui rápido, tá? Mas... pronto, fechou. Pior que aqui tá com os splices, vocês estão tá por aqui também. Acho que ali é alguém morto. Com choque eu posso, por exemplo, tiver... Nossa, é muito sensível. Eve. Bem, eu tenho o poder do choque. Com o Eve, ele recarrega a minha mana, vamos dizer assim. É, plasmite pra... Eu dou o choque pra paralisar. E aí eu bato nele com... Uma coisa que eu posso fazer, por exemplo, quando tiver água assim, eu posso jogar um raio e... Kit médico, só que ele não é o único, tem mais. Então, onde tem água assim eu posso. E aí cria o choque. Eu sei que tem mais um por cá. Ah, eu não tenho que temer, eu sou God. How is that? I can control myself! I can! Pronto, pegamos aí mais um. As coisas. Tell Ryan, I'm sorry. No, I would. Pior que o avião que bateu lá em cima, ele continua... Nossa, é o cara pegando choque. Tipo, o cara, ele tá tão... É um viciado tão doidão...
que ele não tá nem aí que ele tá pegando fogo, ele partiu pra cima. Esse som tem mais um splicer por aqui. É, isso aí comprova o que eu falei. Mas acho que ele só vai atacar depois que eu avançar. Nossa, pra mim é muito confuso os controles. Tipo, eu nunca joguei jogo desse jeito assim, então... Basicamente esse jogo foi feito mais para ser jogado pelo computador, então... Tem alguém lá em cima. Cara, eu acho que eu tenho que sair daqui. Eu vou dar de cara com os splices que estão aqui em cima. I've got a family. I need to get them out of here. But the splicers have cut me off from them. If you can reach them in Neptune's bounty, then maybe, just maybe. I know you must feel like the unluckiest man in the world right now. But you're the only hope I'll ever see my wife and child again. Eu não sei, tá dando um problema com as legendas. Find my family, please. A grande cadela. Isso aí que ela tá cantando, eu não sei onde é que ela tá. Ah, tem uma seta. Ah, ela ali. Why aren't you here? Why is it today and not then when you were warm and sweet? Why can't mommy hold you to her breast and feel your teeth? Parece que é uma mulher, negócio, mas ela tá com um carrinho de bebê. O carrinho de bebê tá vazio. Já deixo claro isso. Essa arma que eu peguei tava aí no carrinho de bebê. Bem, que a gente chegou até aqui, eu acho que o restaurante Kashmir. Eu tenho que ir se for ver, tem uma mirazinha ali. Deixa eu ver, eu vou tentar salvar. Vou colocar pra salvar, mas se ele. Bem, mirapichu. É que ele vai criando um jogo novo, então é melhor pegar um que a gente já salvou em cima, né? Ah, beleza. Ele salvar, ele salva sem problema. Olha, se apertar o... ele... Só que não compensa muito, porque como eu falei, o... Dependendo do que eu mexa, eu tenho que clicar. Só que se eu clicar, ele sai. Isso, só que direto quando eu tiver com arma deve... Mas eu vou usar, provavelmente eu vou usar mais o plasmid. Coquetéis banhados em... deve ser ketchup. Feliz ano novo, 1959. Esse baile... Esse baile de máscaras... Cala a boca, eu tô tentando falar, desgraça.
What do you want this matched? I can't do it either way. Open the damn door! Esse baile de máscaras você vê no, na DLC do BioShock Infinite. Last time. Opa, vamos beber aí um pouco. Vamos lá, hora de meter bala. Ali era uma das Little Sisters. Elas se escondem. Zapi? Diário. Size of Plymouth Rock coming out of your crapper going on 3 weeks now? Nah, I ain't saying I'm Shakespeare. I'm trying to run a respectable theater. I got working folk coming in from Port Neptune trying to catch a little diversion. And all I can think mas about o is que cortou o negócio antes da gente. Ah, vou beber o uísque, pô. Vou ficar doidão daquele jeito. Não fucking judge me! Oh! Seu pobre. Last time! Ah, foi esse aqui que o cara tava falando, que do banheiro já sai da parede pro outro canto. Ah, se eu clicar com ele, ele para de ter o parque. Só que é ruim que deu pra ver, né, como quando ele tava ouvindo o... É pior que não dá pra reouvir, que pena. É, ele meio que cortou o que o cara tava falando. Mas ele falou disso aqui. Provavelmente esse cara que tá berrando deve estar por aqui. Careful now. Would you kindly lower that weapon for a minute? Aí, como é que eu faço isso? Ah não, acho que ele. Ah. Tá vendo? A Little Sister, ela tá removendo. Ela tá removendo os plasmides de um cara que morreu. Tem que prestar atenção que o cara, quando ele começa com esse negócio de você poderia, por gentileza, fazer tal coisa. Nossa, ele tá falando pra gente descer ali mesmo. You think that's a child down there? Don't be fooled. She's a little sister now. Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster. Whatever you thought about right and wrong on the surface, well, that don't count for much down in Rapture. Those little sisters, they carry Adam. The genetic material that keeps the wheels of Rapture turning. Ah, só que o negócio corta. Everybody wants it. Everybody needs it. Que é bom a gente não descer. Ele simplesmente falou que elas foram transformadas e para pegar os plasmídeos, como eu tinha falado.
Porque todo mundo quer e todo mundo precisa. Então não cair. Bom, qualquer coisa, essa seta aí em cima tá apontando pra gente tem que, onde a gente tem que ir. Acho que agora que a gente vai ver o Big Dad em ação. Ah, um Splicer querendo atacar. Com o papai. Ah, caiu o negócio dele. Ah não, isso aqui a gente... Vamos ver o que, que ele tem pra gente. Pistola, projeto de pistola. Ele mexeu com a criança errada. Ah, é uma máquina de venda, mas ela tá quebrada. Como é que trocava de arma mesmo? Ah. Bem, a gente só tem pistola e a chave inglesa, não tem porque eu... tá certo, já que ele tá aconselhando. Deixa eu salvar. É porque vai ficar com o mesmo nome de Bem-vindo a Rapture, porque seria meio que o prólogo. A única coisa ruim é porque a legenda, ela corta, tipo, depois de um tempo que o cara tá falando, ele fala muito, a legenda corta o que ele tá falando. Aí se acontecer disso acontecer, e o cara continuar falando, eu tento explicar o que ele falou depois. Ele tá uma missão mais... como fala? Mais preciso. Mas é isso aí, meu povo. Esse aí foi o nosso início de BioShock. Jogo aí pra PC, né? Legendado em português. Esse aqui é o primeiro BioShock, porque né, você consegue achar aí o BioShock... como fala? Remasterizado. Mas remasterizado, a qualidade dele é quase das plataformas novas. Computador, vida de pobre é fogo, né? Meu computador não dá pra jogar essa versão nova, não. Senão eu jogaria até o Infinity. Infinity é o que eu mais gostaria. Quem é que não é fã da Elizabeth, né? E, incrível, né? Se você pegar a DLC do Infinity, você vai ver que é ela responsável pro Jack ter caído aqui em Rapture. Também você, mais pra frente ali no jogo, a gente vai ver o significado que nos braços dele tem uma tatuagem de corrente. Então é isso aí, esse foi o início do BioShock. Nós estávamos viajando de avião, caímos aí perto de um farol. Do farol a gente desceu até essa cidade submersa. E vimos que tá tudo um caos aí, e a gente tem que sobreviver entre esses Splicers, os viciados aí em poder, que não ligam nem de atacar as menininhas. Vimos aí as Little Sisters, que recolhem o Adam,
ou que é, serve para abastecer esse plasmide que a gente tem. Conseguimos nosso primeiro poder de trovão. Só que para usar, tem que usar esse Adam que ela pega dos corpos aí para poder... seria recuperar nossa mana, né? Seria a mana do... Vai mais pra frente, devem aparecer outros poderes além do nosso... Assim como outras armas. Vimos aí o combate aí com a chave inglesa e com a pistola. E coletamos item dos presuntos que a gente abateu pelo caminho. Vimos aí o papaizão aí defendendo a menininha aí do Spicer Valentão, né? Que é pegar alguém do seu tamanho. Bem, eu vou continuar jogando com o controle, mesmo que às vezes eu pareça um bêbado com a tela balançando. Mas eu vi que se eu pressionar é que é o eixo Z do meu controle que tá com problema. Se eu pressionar e assim, pronto, ele volta ao normal. É nosso poderzinho de choque, nosso pistolão. E no próximo episódio a gente passa aí pela porta. Espero que eu não dê de cara com o Big Dad logo de cara, porque mais pra frente do jogo a gente vai ter que enfrentá-lo também. Como a gente passou lá atrás, a gente viu que num buraco na parede tinha uns olhos, é onde as Little Sisters se escondem, porque elas também são caçadas aí pelos Splicer querendo o plasmide delas, que elas pegam. Mas e nem todas elas têm um Big Dad protegendo. Logo pra frente a gente também vai ter que lidar com elas. E esse é, meu povo, esse aí foi o início de BioShock aí pra PC. Então até a próxima, tudo de bom e fui!